para mim significa muito. Por um lado, porque sou Palmeira de Gema, amo a minha terra e acho que é sempre bom reconhecerem o que fazemos. Nada fiz para ser reconhecida. Eu fico muito satisfeita, sobretudo a minha família, os meus avós, os meus pais devem estar muito satisfeitos neste momento e para mim isso é muito importante e diz muito. Porque a nossa Câmara tem sido fantástica nisso, porque reconhece todos os sentidos, todas as pessoas e é muito grata a quem lhes faz bem. Eu acho que a gratidão hoje em dia é uma coisa que faz muita falta no mundo. Agradeço à autarquia, enfim, o ter distinguido a pessoa representando uma instituição de solidariedade. Acho que o reconhecimento, enfim, achamos que muitas vezes é uma vulgaridade, mas eu entendo que agradecer às pessoas, não no meu caso pessoal, mas agradecer a todos aqueles que nos ajudaram e que colaboraram connosco é muito importante. E este reconhecimento que fazem na minha pessoa, eu partilho com todos aqueles que comigo colaboram, trabalham e com todos aqueles que nos ajudaram a construir esta obra. Portanto, este reconhecimento serve também para os homenagear a todos eles. E é com eles que eu partilho esta homenagem. Uma grande honra, porque na verdade é uma pessoa como eu que há 44 anos serve os portugueses na Armada, ter o seu trabalho reconhecido pela cidade da Póvoa é uma grande honra, na medida em que esta cidade está cheia de tradições e de pessoas e de história e de vivências ligadas ao mar. Por isso, receber tal honra de uma cidade tão ilustre é, de facto, para mim, primeiro surpreendente e muito gratificante, porque é uma homenagem de gente do mar a um homem que consagrou a sua vida a servir os portugueses no mar. Reconhecer é uma virtude, penso eu, e quem sabe reconhecer certamente é boa gente. E a Póvoa e a Marinha têm um mestre comum que é o mar, que nos molda, que nos tolda e que nos faz mais sensíveis, mais solidários. Eu penso que isto é uma forma também de solidariedade ao reconhecimento uns pelos outros e por isso estou aqui em representação da Marinha com enorme gosto. Hoje tivemos a sessão solene do 45º aniversário da elevação da Póvoa de Varzim à cidade, onde fizemos o reconhecimento daqueles que têm colaborado com a autarquia, com o município, a Marinha de Guerra Portuguesa, o Sr. Almirante Silva Ribeiro e depois uma fase para mim muito, muito, muito importante da solidariedade e o reconhecimento do trabalho da Dra. Luísa Tavares Moreira e da Luísa Neiva de Oliveira. O trabalho que se faz no regaço, no miminho, e tudo aquilo que tem a ver com as crianças é algo que eu não posso deixar de referir e de pedir, naturalmente, como aqui o fiz, a colaboração de todos para a necessidade de continuarmos esta obra, no sentido de permitirmos a recuperação destes jovens que nos são institucionalizados e que nos são dados à nossa guarda e, nesse sentido, é de dar esta nota pública do voluntariado e da dedicação destas duas senhoras a esta causa. Thank you.